Grupos revolucionários detiveram hoje no Rio de Janeiro o Sr. Charles Burke Elric, embaixador dos Estados Unidos, de quem ainda não se sabe o paradeiro. Eis a carta de manifesto. A ditadura tem 48 horas para responder publicamente se aceita. Minha Nossa Senhora, esse povo maluco fica se embestando com a ditadura. Ah, ainda bem que meu Jorge é sossegado. Só deu trabalho na hora do parto. Meu guri. Deus é um cara gozador, adora brincadeira. Pois pra me jogar no mundo tinha um mundo inteiro. Mas achou muito engraçado, me bota cabreiro. Na barriga da miséria nasci brasileiro. Eu sou do Rio de Janeiro. Diz que Deus, diz que dá, diz que Deus dará. Não vou duvidar, ó nega. E se Deus não dá, como é que vai ficar, ó nega? Deus dará, Deus dará, diz que dá, diz que Deus dará. Ha! Não vou duvidar, ó nega, e se Deus negar, eu vou me indignar e chega. Deus dará, Deus dará. Jorge, o café tá na mesa. Jorge! Grupos revolucionários detiveram hoje no Rio de Janeiro o Sr. Charles Burke Elric, embaixador dos Estados Unidos, de quem ainda não se sabe o paradeiro. Eis a carta de manifesto. A vida e a morte do Sr. embaixador estão nas mãos da ditadura. Se ela atender às duas exigências, o Sr. Elric será libertado. Caso contrário, seremos obrigados a cumprir a justiça revolucionária. Nossas duas exigências são a libertação de 15 prisioneiros políticos e publicação e leitura desta mensagem na íntegra nos principais jornais, rádios e televisões de todo o país. O
os 15 prisioneiros políticos devem ser conduzidos em avião especial até o México, onde lhes seja concedido asilo político. Contra eles, não devem ser tentadas quaisquer represálias, sob pena de retaliação. Eu não tenho como e nem quero fugir da militância. Tá no meu sangue. Mãe, desculpe estar enviando essa carta só agora, mas isso não vem ao caso. Estou te escrevendo para dizer... que está tudo bem. O Rio de Janeiro é mesmo tudo aquilo que vocês sempre me falavam. Nem acredito que já faz todo esse tempo que estamos aqui. Ah, tô trabalhando, viu, mãe? Eu disse que chegava lá. Sinto falta de vocês, mas não se preocupem que está tudo bem. Ah, fala pro papai que logo volto para casa, assim que ele aceitar o Jorge. Junto com a carta... vai uma grana que recebi fazendo uns bicos. Parece que a militância enfim tá servindo pra alguma coisa. Mas não se preocupe, pois o que faço é pelo pai. Mandarei notícias. Te amo, Dona Yolanda. Também te amo. Acabou. Vou lá pegar mais uma, você quer? Quero, mas volta logo, hein? Thank you.
família e amigos. Estamos aqui reunidos hoje para prestar nossa homenagem à memória do meu querido filho, Jorge, mais conhecido como Maravilha, que foi assassinado, sendo assim mais uma vítima da ditadura. E é não tendo conhecimento do paradeiro do corpo, digo que além desses homens de farda que insistem em falar de justiça, terem tirado a pessoa mais importante da minha vida, tiraram o direito de uma mãe de enterrar o próprio filho. Jorge Maravilha, que foi tentar a vida no Rio de Janeiro, com apenas 19 anos, cheio de sonhos, acabou se tornando militante, assim como seu pai, que também foi morto pelos militares. Tão jovem, partiu deixando amigos, familiares, namorada e uma mãe. Uma mãe que não sabe como vai seguir em frente, que está lutando, mas não sabe onde vai encontrar forças suficientes para continuar nessa vida de injustiça e impunidade. E é com o coração quase parando que me despeço hoje do meu querido e amado por todos, Jorge Maravilha. E nada como um tempo após um contratempo pro meu coração. E não vale a pena ficar, apenas ficar chorando, resmungando até quando não, não. E como já dizia Jorge Maravilha, prende razão, mas vale uma filha na mão do que dois pais sobrevoando. Oh, você não gosta de mim, mas sua filha gosta. Você não gosta de mim, mas sua filha gosta. Eu vou fazer o quê? Ela gosta do tango, do tempo, do mengo, do mingo e de cosca. Ela pega, me pisca, belisca, petisca, me arrisca e me enrosca. Nada como um dia